uma semana boa. A gente voltar pro fechado, todo mundo feliz. Foi tudo trabalhado. Beleza? Todo mundo concentrado, sabe o que tem que fazer, a gente sabe daí pouco do jogo. Vamos lá, vamos ganhar os caras, a gente tá em casa, tem uma em casa, somos nós, vamos pra cima deles. Todo mundo sabe o que tem que fazer, vamos. Vamos lá, vamos. Um, dois, três. Dogão, o capitão foi lá. Vem levantamento, olha o toque! Gol! É! Do Taubaté, Rafael Castro! Não basta ter a melhor defesa. Tem que ter também o melhor zagueiro para chegar o zagueiro artilheiro e cabecear e fazer o gol. Esquerdo. O time do Taubaté mais uma vez. Vem trabalhando. E Nayan tocando a bola para o Marcos Nunes. Olha o cruzamento. Taubaté em busca do terceiro gol. Branquinho faz o levantamento. Olha a bola! Gol! É do Taubaté! Aos 44 minutos. Segundo tempo. O Taubaté faz o terceiro gol! Parabéns! Parabéns, Ivan! Parabéns, comissão técnica! E principalmente, parabéns vocês! A gente sempre fala, são vocês que decidem! O Pedro saiu do campo aqui com orgulho do caralho, do cacete! Porque nós corremos o quê? Corremos risco! E fomos fudidos! Fudidos! E viramos tudo com 5 pontos! Parabéns pra todo mundo que tá aqui dentro! Só tenho orgulho de você. Um, dois, três, quatro. A gente tentou, tipo, colocar o espírito, né? De garra, de vontade. Porque como a gente tá vindo aí de uma semana e 3 jogos, às vezes o condicionamento físico pesa bastante. E o nosso time é esse daí. É superação, vontade, é família, a gente, né? A gente conversa bastante ali no vestiário, que é um correndo pelo outro, e foi no que deu, né? A gente correu um pelo outro e saiu com a vitória. Isso mostra a força da nossa equipe, né? Que vem amadurecendo a cada partida, vem amadurecendo a cada jogo, vem sempre buscar evoluir, vem sempre buscando melhorar. E temos que usar isso a nosso favor, sim, cara. Sabemos que, principalmente aqui dentro de casa, nossa equipe é bem forte a favor da nossa torcida, e sabemos que vai ser difícil aqui algum time vir aqui e bater na gente. E agora é buscar esses 3 pontos também fora de casa, descansar bem durante a semana, ter a semana cheia para poder melhorar, poder analisar o que foi feito de bom, o que foi feito de ruim, pegar as coisas positivas que foram feitas, armazenar o que foi de ruim, trabalhar em cima para podermos acertar o que foi feito de errado. Tudo que é idealizado, tudo que é pensado, se os atletas não acreditam, não têm a leitura, não executam, isso não acontece. Então acho que é mérito total dos atletas, mais uma vez. Eu não me canso em repetir do comprometimento que esse grupo de atletas tem com o clube, com a camisa, com a cidade, a cumplicidade com o trabalho. E é muito prazeroso para quem está no comando conviver com um grupo de atletas desse.